Eita! Quase! Quase o cara. Mais uma aventura aí pro canal, e essa aqui é das grandes. Projeto aí de quase um ano, realmente, e agora sendo realizado. E finalmente, eu consegui trazer esse FPV aqui pra vocês. Um lugar muito, muito mistério, muita coisa se diz. Tem pessoas que falam que tem um tesouro aí escondido, que os piratas deixaram. Meu, tem muita história, história de pessoas que morreram nessa ilha, família que morreu nessa ilha. É uma ilha com muitos mistérios, por isso que eu queria trazer para vocês. Fazer um FPV aqui, explorar realmente, mostrar para vocês essa ilha bem de perto. Como só o FPV consegue. Curte aí, compartilhe, compartilhe com seu amigo, com seu vizinho, com a sua família, e deixe seu like, não esquece. Aperta o dedão aí, aperta o dedão, deixa o like, que não custa nada, beleza? Chegamos. Bom, nossa primeira parada, vamos tomar um café. Bom, galera, vamos se encontrar agora com dois amigos. O Ivens e o Valdir, que tá sempre aí com a gente. Tomar um café primeiro, pra gente seguir na aventura, que o barquinho tá esperando a gente. Bom, estamos aqui na padaria aqui em Peruíbe, esperando o Valdir e o Ivens, né, pra tomar aquele café e seguir viagem lá para a Ilha das Cobras. Ó, o Ivens chegou. Ó, tá ali, ó. Bom dia, tudo bom com o senhor? Alô, só tomar café com a gente, já tá indo, já tá na náutica, já tá no barco. Tá antissocial, quer dizer que com a gente você não socializa. Ah, tá, então a gente vai se encontrando lá dentro do barco do Japa lá. Por que seu amigo não avisou a gente? Agora é meu amigo, né? É. Só meu agora. Porque senão vai sair. O Indiana Jones é o último a chegar. Das aventuras que a gente já fez até hoje. Bom, pessoal, esse aqui é o barco que nós vamos até a ilha da Queimada Grande, a Ilha das Cobras, ó. Esse aqui é o barco, vou mostrar pra vocês. Então aqui estamos aqui na Marina do Toshio, né? E esse é o barco que vai ser a nossa aventura. Olha que legal. Grande o barco, né? Bom, pessoal, tem um pessoal aqui que está indo também para fazer mergulho lá na Ilha das Cobras. Eles vão estar lá junto com a gente também. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Aí, galera, aqui é uma parte da marina e tem barco encalhado porque tá baixa a água. Olha só que bacana. A água tá baixa, então ficou alguns barcos aqui, ó, encalhado. Bom, pessoal, tá dando aqui, tá chegando a hora, tá dando aquele frio na barriga, né? Faz tempo que nós estava planejando essa aventura. E eu tô muito feliz de poder estar mostrando aqui para vocês esse local. Tá vendo? Estamos aqui agora, o barco tá sendo colocado em alto mar, ó. Olha que paisagem bonita, galera. Desiste agora, ainda dá tempo. Não dá não, o drone já tá dentro d'água, cara. Ah, é verdade. Como que estica o drone? O drone já tá lá dentro da... Cuida dele, se você quiser desistir. O drone já tá dentro do barco, cara. Não tem como fugir agora. Agora, ó, o que nos espera tá lá, ó. Lógico, não é ali, né? Mas... Essa aí é a Ilha do Guaraú. Essa aqui é a Ilha do Guaraú. Tá pertinho, essa aqui tá a 4 km. Essa aqui nós vamos ir também. Logo, logo. A gente vai na Ilha das Cobras, 36 km mar adentro, galera. Nessa lanchinha que tá saindo agora aqui, ó. Aí, ó. Essa aí. Ananda 3. Aqui é a entrada, pessoal. O barco já tá aqui, ó. O barco já chegou, né? Pra... Nossos equipamentos tá tudo lá dentro, ó. Drone, câmera, lanche, água, tudo ali dentro, pessoal. Nós aqui. Aí. Vamos embarcar, vamos embarcar. Embarque comigo nessa aventura, galera. Aí. Olha
Aí, dá pra levantar voo daqui, ó. O drone. Tranquilo. E aí, Valdir? Passou o repelente, Valdir? Tá, passei. É? Olha o nosso Indiana Jones aqui, galera. Aí, ó. Falando nisso, eu preciso do meu chapéuzinho de Indiana Jones também. Aí, ó, os mergulhadores estão indo lá. Boa sorte! Bom passeio! Bom dia! Aí. Opa! Indiana Jones aí, ó. Só o drone mesmo pra trazer essas coisas. Não, cara. Destino, Ilha Queimada Grande. Vambora! A Ilha das Cobras! Drone no barco, maluco. Nossa senhora, aqui não tem estabilizador que estabilize não, cara. Bom, pessoal, estamos indo então para a Ilha das Cobras, né? E estou aqui com três amigos, né? Cada um, todos eles têm canal no YouTube, né? Então, Christian Nose Drone, dá uma olhadinha depois, você vai ver o voo deles também lá na Ilha das Cobras. Valdir, qual é o nome do seu canal, Valdir? Valdir Alves. Valdir Alves, galera, Valdir Alves. E Ivens. Ivens Ribold, o barba. Cara, é uma aventura e tanto, hein, meu? É uma aventura e tanto. O que aconteceu, rapaz? Não fala isso que nós vamos ficar à deriva aqui no mar. O tempo parou um pouquinho aqui, mas vai voltar. Aê! Sumi. Não tem embreagem, cara. Nossa, não, tá, cara. Não é câmbio automático? Aí, galera, já arrumou o motor do barco? Vamos continuar. Uma baleia. Desculpa, gente, mas eu quero ver as cobras. Cobra? Eu quero ver as cobras. Galera, lá atrás você não consegue mais ver o continente, olha. Não conseguimos mais ver o continente daqui. Aí, galera, olha lá, lá no fundo, ela tá chegando. Tá vendo? Depois de navegar mais de uma hora, ela tá chegando ali no horizonte, cara. Olha que linda. Olha como ela é linda, cara. Linda demais. Nós vamos ver, fazer o FPV e mostrar pra vocês. Será que tem tesouro escondido nessa ilha? É isso que vocês vão ficar sabendo, galera. Fazer FPV.
ainda, velho. Agora é legal, vamos fazer o voo, né? Voo, que a gente consegue ver na tela dele. Bom pessoal, estamos aqui, acabamos de chegar, né? E esse aqui é o local de decolagem. Olha isso. Olha lá, galera. Esse cabo é comprido, né? Famosa Ilha das Cobras. E agora o Ivens vai fazer um voo aqui de reconhecimento do local. E em seguida nós vamos fazer o FPV aqui. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje estamos a 35 quilômetros de distância do continente. Estamos em alto mar, galera. Olha que lindo esse oceano, tá vendo? Azulzinho, você vê o horizonte lá no fundo, quase que se confundindo, né? O céu com o oceano. E olha o tamanho. Não, olha o barquinho em comparação com a grandeza do oceano. Meu, realmente é muita diferença, né, galera? Eu vou mostrar para vocês bem de perto a ilha mais perigosa do mundo. A Ilha da Queimada Grande, que se encontra entre Peruíbe e Itanhaém, litoral de São Paulo. O mundo conhece essa ilha como Snake Island, a Ilha das Cobras. Esta ilha possui muitas lendas e esconde muitos mistérios. Ela é considerada no meio científico como o maior serpentário natural do mundo. Olha isso, galera. Uma ilha rochosa, sem praias e de difícil acesso, localizada a 35 quilômetros do continente. Ao longo dos últimos 5 séculos, esta ilha tem chamado a atenção por ser habitada quase que exclusivamente por uma espécie de cobra, a jararaca-ilhoa. Eu vou chegar pertinho aqui, ó. Olha só os detalhes, tá vendo? As árvores, né, os galhos. Pode ser que tenha cobras aqui, porque essas cobras elas ficam em cima das árvores. Eu vou mostrar agora para vocês como que essa cobra é, tá vendo? Olha só. Essa é a cobra jararaca-ilhoa, espécie endêmica da ilha. Ela possui uma coloração dourada, amarelada, né, para se confundir com a vegetação. Seu veneno é 10 vezes mais mortal que o da jararaca comum. A ação rápida e potente desse veneno permite que ela se alimente de aves e evita que sua presa escape para o mar. Olha só. E olha só lá na árvore, tá vendo? Nos galhos. Então ela fica assim nos galhos. Então ao longo do nosso passeio aqui pela ilha, fique de olho, dá uma olhadinha, volte o vídeo para ver se você vê alguma cobra aqui no meio das árvores. Vamos chegar mais perto aqui, ó. Tem uma formação rochosa muito bonita aqui. Vamos subir um pouquinho. Meu, olha que linda essa formação rochosa, tá vendo? Peraí, que é isso, que é isso? Rapaz, meu, não parece um rosto aqui, ó? Parece que tem um rosto pintado aqui na rocha. Não é impressão, é impressão, né? Olha isso, cara, um rosto realmente. E aqui, ó, meu, parece um olho, essa parte aqui. E olha lá dentro, olha o que tem lá dentro, tá vendo? Parece uma cobra ali, né? Algo bem diferente, vocês viram? Dentro do olho, da caveira, porque parece uma caveira, ó. A impressão que se tem é que essa rocha, essa grande rocha é uma caveira, né? Você imagina olhando de longe, muito lindo, uma formação rochosa muito bacana. Olha só, meio amarelada, ela tem uma cor meio amarelada, muito linda. A ilha tem muitas rochas e vocês verão ao longo aqui do percurso, galera. Pessoal, por ser uma cobra que vive sobretudo em árvores, a jararaca-ilhoa desenvolveu características evolutivas únicas. Sua caçada é diurna, diferente das cobras do continente. Sua cauda adquiriu capacidade prensil, de se agarrar a algo, sabe? Então quando ela vai dar o bote, ela consegue se segurar no galho. E a sua pele se tornou mais elástica do que as outras jararacas, olha só. Pessoal, fica de olho, se vocês verem alguma coisa aí, que ela é fácil de ver, ela é amarelada. Ela é menor e mais leve para facilitar a sua locomoção entre os galhos. Ela tem aí de 70 centímetros a 1,10 m de comprimento, pessoal. Se uma pessoa for picada por essa cobra, ela morre por falência geral dos órgãos em 2 horas. Olha isso, galera. Por isso, a Marinha proibiu a entrada de pessoas na ilha. Apenas pesquisadores e biólogos podem visitar para fazer estudos, né? E eles têm que ser acompanhados ainda por um médico. Olha só, tá vendo ali, ó? Meu, é que parece, o que, que é aquilo? Deixa eu ver, é uma linha. A impressão que você tem que tinha uma linha ali embaixo. Vocês viram? Se vocês não viram, volte ali. Parece que tinha uma linha esticada. O que,
que será aquilo? Pessoal, esta espécie evoluiu sob condições muito severas, como por exemplo a falta de água e a escassez de presas. A jararaquilhoa não tem predadores nessa ilha. Ela pode sobreviver cerca de 6 meses sem se alimentar. As cobras hoje já são na sua maioria chipadas pelos biólogos. Olha só. E olha que imagem maravilhosa, tá vendo? Daqui a gente vê, tem um barquinho lá embaixo, né? O pessoal vem muito aqui ao redor da ilha, tá vendo? Olha só, olha o tamanho, né, desse morro. Aqui o tamanho mais alto aqui do morro é de 206 metros, né? E olha a vegetação. Então, as cobras estão concentradas nessa vegetação, o oceano azulzinho. Pessoal, além das cobras, que existem em números absurdos, dizem ser 5 cobras por metro quadrado, imagina isso. Lógico que esse cálculo é feito genericamente, pois ela se concentra na floresta e em cima das árvores. Dificilmente se vê elas nas rochas, né, que são muito abundantes aqui na ilha também. Além das cobras, existem muitas espécies de pássaros, alguns répteis e existem, pessoal, 70 espécies de aranhas. Olha isso. E é por causa dessas características que o jornal britânico Telegraph colocou esta ilha como o lugar mais perigoso para se visitar no mundo. A partir daí, ela ficou conhecida no mundo todo. E existe uma história também, tem a história dela, né? Existem registros aí que mostram que essa ilha, ela foi descoberta em 1532 pela expedição colonizadora de Martim Afonso de Souza. Olha cada rocha linda, vou chegar mais perto aqui, ó. Ó, o oceano batendo. Opa, que é isso? Que é isso? Caramba, que é isso aqui? Rapaz, tá vendo isso aqui, ó? Parece umas pegadas, meu, mas com formato assim, certinho. Olha, tem duas, uma embaixo e outra em cima ali, ó. Parece umas pegadas de algum animal, né? Muito estranho. Olha cada rocha bonita. Meu, se alguém souber o que é isso aqui, põe aí aqui nos comentários aqui embaixo. Não faço nem ideia. Parece ser algumas pegadas, mas é muito certinho, né? Tem até um desenho geométrico ali. Muito estranho realmente isso daí. Quando tá continuando, galera, de acordo com o artigo científico do Instituto Butantan, conta-se que os colonizadores, né, que chegaram aqui estavam de passagem pela costa sudeste do Brasil. E eles aportaram aqui na ilha. Caçaram diversas fragatas e mergulhões. E antes de voltarem aos navios, receosos de má sorte, eles atearam fogo aqui no local. Olha que coisa, galera. Então, e o que eles fizeram? Eles foram os primeiros realmente a chegar aqui. Como diz esse documento do Butantan, antes de sair, eles atearam fogo com medo, né? Preocupado com o tanto de cobra que existia aqui naquele local. Você imagina aquele tempo, né? Passar por aqui, olha aqui, cada rocha linda, as ondas do mar batendo nas rochas, muito bacana, galera. Esta prática de atear fogo na ilha se tornou corriqueira algum tempo depois, com medo, né, das serpentes. A própria marinha colocou por diversas vezes fogo aqui na mata, na tentativa de acabar com a população excessiva delas. Então tinha muita, mas muita cobra mesmo. O nome da ilha Queimada Grande é decorrente dessas queimadas, né? Que por vezes eram tão fortes que podiam ser avistadas do continente. E olha esse tipo de vegetação, tá vendo? Uma vegetação que cresce nas rochas, ó. Ela fica presa no meio das rochas. Olha que interessante. Realmente a vida arruma uma maneira, né, de sobreviver. Olha isso. Muito lindo. Realmente uma vegetação totalmente diferente, né? A 35 quilômetros do continente. Olha isso, galera, que bacana. Vamos continuar por aqui. Ao longo dos anos, muitos pescadores atearam fogo também aqui na ilha. Eles queriam fazer plantações de banana. Olha só, vou mostrar para vocês. Essas filmagens foi feita do outro lado da ilha, tá? Então eu mostrei a plantação de banana que há aqui, né? Então do outro lado da ilha tem essas plantações que os pescadores tentaram fazer há muitos anos atrás. Olha que bacana isso, galera. Existem lendas que dizem que foram os piratas que trouxeram as cobras, né, para essa ilha há séculos atrás. Diz a lenda que eles escondiam o tesouro, né, um tesouro aqui. E como forma de expulsar os outros piratas, eles colocaram centenas de cobras aqui na ilha, galera. Então existe essa lenda que diz, né, que piratas que colocaram essas cobras aqui para poder guardar o tesouro deles. Olha só que bacana. Vamos continuar para cá, ó. Olha a formação rochosa. Como eu disse, essa ilha é formada por muita rocha também, além da floresta, né? Rapaz, olha isso aqui, ó. Uma caverna, tá vendo ali, ó? São cavernas. Aqui nessa ilha tem muitas cavernas. Tem uma rede toda de cavernas.
E por isso, ali eles acham que foi escondido nessas cavernas. Então, esse paredão todinho, ele é feito de cavernas. E ali é uma das entradas dela. Olha que bacana, galera. Pessoal, mas uma conclusão mais realista, defendida pelos pesquisadores e cientistas, é que essa gigantesca população de cobras evoluiu ao longo de milhares de anos, sem a intervenção humana. Olha isso, pessoal. No fim da última era glacial, há 11 mil anos atrás, os níveis do mar aumentaram e isolaram a ilha da Queimada Grande. Isso quer dizer que antes da era glacial, essa ilha era o morro da Serra do Mar que conhecemos hoje. Olha isso. Então a Serra do Mar chegava até aqui. Isso há 11 mil anos para trás, né? Na era glacial. Olha só, chega mais próximo, porque tem mais. Tá vendo ali? Tem mais aquelas plantas que se grudam, que gruda na rocha, né? E olha só que imagem linda que tá vendo? Olha outra. Onde tem rocha, tem essas plantas que grudam. A ilha ficou isolada do continente. E os animais que viviam aqui tiveram que se adaptar ao longo dos milhares de anos. As cobras da ilha não tinham predadores no nível solo, né? Elas se reproduziram rapidamente e o único problema é que elas também não tinham muita comida, pois a jararaca vive de roedores e pequenos mamíferos. Foi então que a mãe natureza começou a agir, né, galera? E a cobra adquiriu a capacidade de subir em árvores para pegar os pássaros que visitavam a ilha. Seu veneno teve que ser potencializado para derrubar os pássaros, assim que mordidos, né? Então eles eram mordidos e já caíam em seguida, né? Eles não iam até o mar, assim elas não perdiam a presa. E olha que linda essa imagem. O farol da Ilha das Cobras. Olha que bonito, ele branco, né? Bem aqui no alto. Este farol ele foi instalado aqui na ilha em 1909 para alertar os navegadores da região. Conta-se que no início da década de 20, um homem foi enviado aqui na ilha com sua família para tomar conta do farol. Ele seria o faroleiro. Isso mesmo, tipo um zelador de farol. Sempre a marinha trazia mantimentos para o zelador e sua família. Vou chegar pertinho. Meu, dá para ver os detalhes aqui, ó, tá vendo? Olha só, então aqui você vê a lanterna, né, que gira para poder sinalizar, né? E olha só que bacana os fios. Meu, só o FPV realmente para trazer os detalhes, né? Te ver os detalhes aqui, ó. Que bacana, rapaz. Vou fazer chegar mais perto aqui. Você vê que tá quebrado, né? Muitas partes quebradas já. Tá vendo? Olha essa imagem, tá vendo? Que linda essa imagem. Então você vê várias partes dele aqui já quebrado. Realmente, ao longo de mais de 100 anos tem esse farol, né? Lá embaixo tem uma portinha, olha lá, bacana, uma portinha onde se entra. E tal, tá, o que é aquilo ali? Tem um negócio ali no meio da mata ali, vamos ver o que é. Pessoal, como eu estava dizendo, né? A marinha trazia mantimento para a família uma vez por mês. Aí, uma das vezes que a marinha veio para cá, eles viram que o farol não estava ligado. E quando eles chegaram aqui, eles viram que a família inteira tinha sido morta pelas cobras. Marido, esposa e 3 filhos. Vocês imaginam isso, pessoal? Então, vivia uma família para tomar conta desse farol. E ao longo do tempo, né, as cobras mataram a família. E olha só, não acredito, tá vendo? Painéis solares. Olha que bacana, galera. Painéis solares aqui no meio da mata, né? Esse painel hoje é o que sustenta a energia do farol. É o que faz o farol funcionar. Então hoje esse farol ele é totalmente automatizado. Existe uma lenda, pessoal, aqui que se diz que dá para ouvir a risada e vozes de crianças na ilha até hoje. Como se os espíritos deles estivessem ainda por aí. Como eu disse, depois disso, né, o farol ele foi automatizado, que foi em 1925, e sua manutenção é feita uma vez por ano, por uma equipe da Marinha. Durante a manutenção do farol é realizado troca de baterias, da fotocélula, da lanterna, e a limpeza, né, lá da estrutura, lá dos painéis solares que vocês viram. A equipe de manutenção vem acompanhado com biólogos para dar apoio necessário, né, para garantir a segurança da equipe por causa das cobras. E olha que imagem linda, pessoal. Daqui a gente consegue ver toda a extensão da ilha e como ela é linda. Olha só, muitas rochas, né, em volta. A cor da água em volta da ilha é linda demais, é um azul turquesa. E ali, o que é aquilo ali? Vou chegar mais pertinho, vou dar um zoom agora. Olha isso. É uma construção, parece que foi uma construção, né, toda reta, vocês viram? Toda reta, parece que foi feita alguma construção, uma casa aqui. Será que tinha uma casa aqui? Muito diferente isso. E olha essa imagem, galera. Olha só, realmente lindo demais. Os barquinhos passando aqui. Pessoal, essa ilha ela tem 1,5 km de comprimento. E na largura, na sua maior extensão, ela tem 500 metros. Uma área total aí de 43 hectares. A sua
topografia é irregular e a sua maior altura, como eu já tinha dito, é de 206 metros. Ela não possui faixa de areia, né? E nas rochas possui um limo muito escorregadio, o que traz muita dificuldade de entrar aqui na ilha. Então o nervosismo já começa antes mesmo de você entrar na ilha, olha só. E aqui, ó, toda a vegetação, as cobras, elas ficam mais naquela parte, né? Na outra parte de lá, onde se concentra mais o número de cobras. Uma curiosidade, pessoal, o veneno da jararaca ilhoa é mais tóxico para as aves do que para os mamíferos. Então vocês imaginam, é capaz de matar um ser humano, né, em 2 horas? Imagina o que ela faz com uma ave, que o veneno dela é mais tóxico para a ave. Olha só. Essa cobra, ela faz parte da lista nacional das espécies da fauna brasileira ameaçada de extinção. Além das queimadas, né, que ocorreu aqui ao longo dos séculos, diminuindo muito a quantidade de cobras, existem também a biopirataria, ou seja, a captura ilegal para a venda. Um exemplar desta cobra pode custar até R$30 mil no mercado negro. Esta cobra é considerada exótica e desperta interesse em colecionadores do mundo todo, pela sua beleza e pelo poder do seu veneno. Algumas cobras, para vocês terem uma ideia, elas foram encontradas à venda em um mercado de animais lá em Amsterdã. Olha só, peraí, chega pertinho aqui, meu, parece que eu vi uma cobra ali. Meu, tem um negócio meio amarelo ali, vocês viram? Meu, se vocês não viram, volta, olha só, tá vendo? Rapaz, será que é? Não. Não sei, não dá pra ver direito. Se vocês verem, dá uma olhadinha, volta lá e dá uma olhadinha pra vocês verem. Vamos entrar mais aqui na mata, que eu quero ver aqui por dentro. Vamos adentrar a mata aqui, ó. Olhar com detalhes, tá vendo? Toma cuidado, né? Que às vezes tem aquelas linhas que passa de uma árvore pra outra, como a gente viu agora há pouco. Olha só, tá vendo? Meu, realmente entrando, só o FPV mesmo, pra trazer a oportunidade, né? Da gente entrar próximo, assim. Olha só, passa aqui no meio. Rapaz, olha isso. Meu, muito lindo. E pra presentear a gente, olha isso, para nos presentear essa imagem maravilhosa. Que lindo, pessoal, olha só. Pessoal, neste outro lado da ilha, ele é muito visitado por mergulhadores, pois existem aqui 2 naufrágios. O naufrágio, que é o navio mercadante Rio Negro, que foi naufragado dia 17 de julho de 1893, era uma embarcação a vapor de pequeno porte que naufragou por colisão na ilha devido ao mau tempo. Olha só, e aqui a gente passa, olha, passando, meu, muito lindo, realmente bem fechada a mata, né? E o outro naufrágio, pessoal, é o que eu vou mostrar para vocês no vlog. Isso mesmo, no vlog eu vou mostrar para vocês um naufrágio, onde os mergulhadores aqui, que vieram aqui também no dia que nós estávamos, filmaram. O nome deles aqui, da equipe de mergulhadores, é Amigos do Joey. Eu vou deixar aqui em cima o logotipo deles para vocês verem. Eles cederam imagens subaquáticas do naufrágio, né? O naufrágio Mercadante Tocantins, que é esse que eu vou mostrar para vocês. Esse naufrágio, ele foi dia 30 de agosto de 1933 e ele é de construção inglesa. É conhecido, né, como Naufrágio Tocantins pelos mergulhadores. Olha só, uma curiosidade, pessoal, até hoje existem expedições ilegais aqui na ilha, tanto para roubar as cobras, como para procurar o tesouro escondido em suas redes de cavernas. Mas a grande verdade é que o verdadeiro tesouro desta ilha são as cobras, pois o veneno delas é um precioso aliado na criação de remédio contra doenças cardíacas e circulatórias. Por isso, pessoal, é tão importante proteger essa ilha. Vamos se aproximar mais dessas rochas, que eu quero mostrar para vocês com detalhes. Estamos na outra parte da ilha. O farol onde eu mostrei para vocês agora há pouco era lá na outra ponta. E agora eu quero mostrar essas rochas. Olha o formato dessas rochas, que linda. A impressão que a gente tem é de que tem algumas coisas aqui que foi feito pelo homem. Se vocês observaram alguma coisa aqui que foi feito pelo homem ao longo desses séculos, né, que se passou, coloque aqui nos comentários, pois existe a possibilidade, por eu estar voando tão próximo aqui da ilha, mostrando ela com tantos detalhes, existe a possibilidade de vermos coisas que ninguém nunca viu. Então, pessoal, se vocês viram alguma coisa, passa o vídeo aí depois e dá uma olhadinha com calma. Olha só esse paredão, que lindo. Pessoal, realmente é uma linda ilha, uma ilha paradisíaca aqui em São Paulo. Além do perigo, né, de perigosa e conhecida no mundo todo, ela é muito bonita e tem esse ar de mistério. Realmente uma ilha linda, galera. Pessoal, eu quero contar para vocês algo que aconteceu aqui em 2019, uma curiosidade. São 6 pescadores que estão... Opa, rapaz, quase eu pego aqui no mar aqui, quase eu dou um tibum aqui na água. Meu, eu tô procurando eu aqui, ó.
tô procurando e não tô achando. O meu óculos está dizendo que eu estou para lá, né? E não estou. Cadê onde eu tô aqui? Tô meio perdido agora, me perdi. Ah, rapaz, ali o barquinho ali. Meu, o ponto de decolagem mudou conforme a onda levou o barquinho. Bem, eu fiquei perdido agora, galera. Olha só, estamos todos aqui. Estou eu e meus amigos aqui, quero mostrar para vocês aqui. Eles fazem a volta. Olha como o barco balança, galera. Olha isso, pessoal. Tá vendo a Marcinha aqui? Tá passando mal, olha lá. Tá vendo? Olha o Valdir ali, o Valdir passando mal. Meu, mas o barco balança demais. Pra pilotar o drone em FPV com o barco balançando assim, foi a primeira vez que eu fiz isso. Então, olha, eu estranhei muito, pois a sensação de você estar lá na ilha, ao mesmo tempo balançando, é muito diferente, galera. Pessoal, como eu tava falando pra vocês, 6 pescadores, o barco afundou aqui na região, vieram 4 nadando até aqui, né? Conseguiram chegar, imagina a pessoa chegar, chegou 4 pescadores aqui quando viu, eles estavam na Ilha das Cobras. Imagina você, né, chegando na Ilha das Cobras, você não sabe o que você faz, né, porque a ilha mais perigosa do mundo e ao mesmo tempo você naufragado. E eles foram achados por alguns mergulhadores que vieram e 3 dias depois eles sobreviveram com água, né, água da chuva e banana, que é aquelas bananas que eu mostrei para vocês agora há pouco, galera. Pessoal, muito obrigado por me acompanhar até agora. Não deixem de assistir os vídeos que meus amigos fizeram aqui na ilha, beleza? Espere, não terminou ainda. Tem muito mais para mostrar para vocês. Inclusive cenas de um naufrágio, galera. Vocês vão gostar muito. E cara, eu tô tonto demais. Mas olha só, essas ondas estão me enchendo tonto. Abraço, até o próximo vídeo. Olha isso, galera. Olha que imensidão é essa. Olha isso, galera. Galera, olha o tamanho desse rochedo que tem atrás da ilha, ó. Tá vendo? Olha o tamanho dessas pedras, dessa montanha. Muito grande, né? Vamos ver se a gente vai com o drone lá em cima, lá, ó. Vou mostrar pra vocês lá de cima a visão que se tem ali de cima. Aqui é o único lugar no mundo que tem a jararaca ilhoa, né? É o único lugar no mundo que tem essa cobra, pessoal. Então ela evoluiu aqui, nesse local. O veneno dessa cobra, ela é muito potente. A potência dela é muito forte. Elas vivem de pássaros. Quando elas picam o pássaro, né? Quando dá aquela mordida no pássaro, o veneno dela é tão potente que o pássaro já cai na hora. Se o veneno dela não fosse tão forte, elas picavam os pássaros e os pássaros voavam para o mar e caíam no mar. Então elas perdiam a presa, né? Elas perdiam a comida. E aí, Valdir? Você tá bem, cara? Você tá aí? Rapaz! Alguém tinha que passar a mão no barco pra gente contar a história, né? Tá passando mal também, Marcinha? É mesmo? Olha lá! Rapaz, tem que fazer esse voo, se sou eu passar mal. Nossa amiga Valdir aqui já não tá mais enjoado. Já fez um voo. Já soltou o Hugo ou não? Eu já soltei. É só um lanche do Pizza. É, esse aqui, ó, é o que nós achamos que ia, né, se ficar melhor de todos aqui, não ia ter problema nenhum. Eu achamos que o Ivens que ia passar mal. Ele falou que o Ivens ia passar mal, né? Ele ficou zoando no grupo direto que o Ivens ia passar mal. É, quem passou? Ó, aqui já balança bem menos, ó. Coquinha, galera. Você já melhorou só de sair da onda, velho. Mergulhadores aqui estão mergulhando bem em cima, onde tem um naufrágio, um navio afundado aqui. Okay. 27 metros de espuma. Beleza? Fala, moçada. Tudo bom? E aí, como é que tá aí? Tá. Em cima é bonito. Você já mergulhou? Já, o primeiro mergulho. Vamos cair no segundo agora. Opa, top! Perfeito, bom mergulho aí. Fora as coisas. Dá vontade de dar um tibum aí, né, cara? Coloco uma
um mosquetão na GoPro, no equipamento. Tá ligado? Agora, na hora que eu for pegar ele, não dá. Vocês têm canal no YouTube, alguma coisa que dá pra gente ver os vídeos? Esse aqui eu tenho que pegar ele por baixo, tá ligado? Amigos.com.br ou no YouTube, procure por Amigos do Joe. Amigos do Joe. Facebook. A gente tem canal também, a gente vai divulgar de vocês. Bacana, bacana. Mas tá positivo. Vocês têm comunicação com ele lá? Não. Não. Tem um mergulhador aqui, ó. Tá fazendo descompressão aqui, da. Sai as bolhas quando faz a descompressão. Vamos contar que o Rodney aguente lá 5 minutos filmando no peito. Rodney, vai. 30 segundos, manda alguém me buscar. Vamos ver. Rodney. Isso. Legal. Os caras vão levar a GoPro lá pra baixo, lá pro naufrágio, pessoal, pra poder mostrar pra nós como que é o naufrágio lá embaixo. Rapaz, o rapaz vai descer. Quantos metros tem lá embaixo? 27 metros? 27 metros, pessoal. Descer pra mostrar pra nós, olha lá. Foi. Foi, galera. Vai fazendo o teste, vai testando o pulmão. Olha lá. Vai de novo. Tá com o snorkel, né? Vai descer. Então, pessoal, o que ele está fazendo é descompressão, né? Ele faz algumas vezes esse movimento de sobe e desce até ele descer de vez até o local, né? Que é o... Olha lá, agora vai de novo. Terceiro mergulho aí, galera. Terceiro mergulho. Isso aí chama apneia. O cara faz totalmente sem equipamento nenhum de mergulho, só com o pulmão mesmo. Então tem que realmente ter condições físicas para isso, né? Vou posso pegar o colete? É o colete! Ah! É porque você me mordeu! Aê! Caiu no mar, hein? Tá boa? Pegar a cobra. Vai lá na ilha, velho. Deu 3 braçadas, já cansou. Vai lá, já voltou. Tá boa, pô. Pelo menos um de nós tinha que mergulhar, né? Pra dar aquela acordada, porque ele tava dormindo aí. Você mergulhou na Ilha das Cobras, cara. Você na frente. Rodir, vem aqui dar o seu depoimento agora. Pode ir embora. E aí, tava boa? Melhorou? Agora melhorou. Agora já foi. Vambora então, então vambora. Acelera o barco aí, vambora. Aê. Deixa o like, compartilhe, abraço, obrigado, falou, tchau, tchau. Bom, galera, estamos indo embora, deixando para trás a Ilha das Cobras, tá vendo lá atrás? Chegou a hora de partir e eu quero agradecer a todos vocês que ficaram até o final do vídeo, muito obrigado, deixe seu like, compartilhe. Se inscreva aqui no canal se vocês não são inscritos.
galera. Até o próximo vídeo. Fui!